Fala aí galera, beleza? Aqui pra mais vídeos dessa vez, deixa eu continuar aqui nossa saga com Super Cat Bros. A gente parou da fase 4-3 Planícies Nevadas. Comercial. Desculpa aí galera, esses comerciais, né? Eu também não gosto muito. O que esse morceguinho faz? Vou usar só um. E eu posso usar mais de um? Eu vou usar esse morceguinho só de quebra. Olha, ele coleta as moedas. E parece ser realmente útil. Opa. Eu tenho um sino aqui. Ele tá dizendo, diz que na descrição dele ele coleta as moedas e dobra elas. Vamos continuar. Opa, já encontrei a chave que precisava para outra. Vamos continuar, obrigado. Opa, coleta isso aí. Opa, já chegamos. Vamos continuar, 34 segundos. Vamos voltar aqui, né, que diz que tinha um gato aqui. Paradeiros de Homens de Neve. Disseram que esse sim eu já peguei. Disseram que tinha um gato aqui. Quer dizer, eu vi, né, com meus olhos, que precisava de uma chave para pegar esse gato. Aqui você pula, aqui diz para você subir. Só que eu fui idiota e não troquei de gato no início. Aí, vamos continuar. Vou pegar esse daqui e continuar. Continuando feliz. Esse aqui ele pula mais alto e corre mais rápido. Opa, um novo gato. Vamos ver. Bah, estava gelado aqui. Ah, eu preciso até o final da fase para conseguir esse gato. Nossa. Vai. Opa. Oxe, cadê meu amigo? Bom. Continuando. Novo gato desbloqueado. Ami, ou Ami, né? Continuar. Planícies Nevadas. Aqui eu já precisava da Amy. Ela passa por baixo das coisas. É bem pequeno comparado aos outros gatos. Não. Nossa, eu odeio gelo em todos os jogos. Ele desacelera, depois acelera. Isso é muito ruim. Eu vou lá primeiro. Depois volta. Depois troca de gato. Esse aqui já não passa. Mesmo que tenha uma fenda ali, não passa. Vai. Opa, mais um sino. Vamos continuar. Odeio gelo. Não, gelo. O último gato deve estar ali, então vamos ver. Vamos ver onde é que vai estar. Conseguimos, galera. E aqui precisamos fazer esse puzzle. Primeiro, não. Pra cá. Depois pra cá. Conseguimos. Terminamos a fase 4-4 e já vamos para outro mundo. Um mundo só que, tipo assim, um lago congelado mesmo. Agora vai ter bastante gelo. Fazenda Lume. Que legal. O que tava dizendo? É muito difícil cultivar colheitas com este clima. Opa, já tem ali, ó. Opa, seus bode.
Você está me atacando, isso sim. Odeio esses gods. Aqui eu vou trocar, né, pra M, que eu vi ali que pessoa tem uma fenda que precisa dela. Continuar, não se esqueça de avaliar nosso jogo. Ok, cara. Não dá pra trocar de gato. Ok, você. Cuidado com as estalactites. Elas caem conformemente se você aproximar. Se você se aproximar, entendi. O que é isso aqui? Será que eu vou ter que... Vou ter que comprar um power-up pra eu conseguir passar. Opa, ali já tá o mercado, então dá pra comprar agora. Bem-vindo à loja. Eu quero comprar, eu vou ter que comprar esses aqui. Nossa, 200, velho. Poxa. Com isso eu comprava 2 fantasmas. Ah, eu tenho que equipar. Dá pra eu escalar pelo menos gelo? Não dá pra escalar gelo. Eu vou ter que... Ô, velho, não dá pra eu equipar agora? Ok, mas eu queria equipar agora. Ok. Mas aproveitar, né? Eu já tenho 600. Agora eu tenho 400 moedas, né? Dá pra fazer umas compras. Vou comprar 2 de você. Não, eu quero comprar ainda. Eu sei, cara. Eu quero comprar. Vou comprar especialmente raios bons para inimigos que movem verticalmente. Ok, vou comprar um, né? Oh, por que eu tô apertando o botão de sair? Aqui, esse aqui já é 75. Ô, velho! Vai, eu quero comprar, só que dessa vez sem fazer borradas, né? Comprar 2 desses, são muito legais. Comprar um desses só pra comprar mesmo. Sobrou 44 moedas que não vai comprar nada. Vamos continuar nível concluído. Ainda tem mais 2 gatos, eu acho. São mais... Não, são mais 4. Nossa, o que é isso aqui? Ah, é lava. Esse aqui é sangue. Cavernas de gelo. Tipo assim, o mundo tem deserto. Que é isso? Não, eu queria ir lá. Aqui já não dá. Eu vou reiniciar a fase. Eu preciso daquele power up, eu acho. Dessa vez com um gato que escala. Vamos ver se ele é o melhor pra passar isso aqui. Vou colocar você. E vou colocar... Cadê? Você. Olha, passarinho mesmo. Passarinho de fogo. Vai, derrete tudo. Aqui, ó. Está lá que ele tava falando. Pegando sempre todos os moedas, né? Sobe! Vai, eu subo o resto. Eu quero pegar. Vai. Oh, ali tem um final secreto. Vamos fazer esse daqui, depois outro. Depois o outro. Ah, não, perdi meu pai. Poxa, mas vamos continuar. Cavernas de gelo. Agora meu pássaro sumiu. Era tipo um negócio pra tu não ir. Ou pra tu perder tuas coisas. Buguei. Ah, é comercial. Não quero baixar agora. Vai. É sério o jogo? É sério? Olha, um dragãozinho. Se é um dragão, eu não sei. Ah, não, é um dragão mesmo. Só que, quer dizer, solta bola de neve. Então é um dragão? Eu não sei, dragão normalmente cospe fogo. Ele pode ser um dragão... Um dragão...
Ai, ele pode ser um dragão de gelo. Existe dragão de gelo. Quer dizer, não existe na vida real, mas existe em outros jogos. Ah, eu preciso daí. Vai, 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 vai. Por que gelo? Eu te fiz alguma coisa? Vai, coloca logo aí. Engraçado que ela... o gato menor. Ela é a melhor gato. A menor. Vai. A musiquinha já mudou, ó. Vocês perceberam, galera? A musiquinha mudou por causa que... Não sei. Opa, ali tem um negócio. Vai, desce. Desce. Vai, desce só um pouquinho mais aí. Pronto. Nem precisa muita coisa. Ah, não. Ufa. O que é aquilo? Devia ter alguma coisa aqui. Ah, eu não sei. Onde é que esse sino tava? Não sei. Mas bom, galera, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Não se esqueça de deixar seu like e se inscrever no canal. Valeu, fui, tchau!